vou mostrar meu café da manhã pra vocês aqui que eu tô preparando, ó. Isso aqui é bom demais, galera, ó. Virando aqui, ó. Vocês sabem o que é isso aqui, galera, ó? Eu chamo de disco, né? Isso aqui vende no mercado. Isso aqui é bom demais, galera. É um pão, acho que mexicano, sei lá. Eu tô assando aqui na... Já sei um aqui, galera. Tá aqui no prato, ó. Eita. Ó, galera. Vou pegar aqui pra mostrar pra vocês, ó. Olha só. Galera, isso aqui é bom demais, galera. Isso aqui é bom demais, hein? Aí eu vou fazer mais um aqui. Tô fazendo aqui na frigideira. E depois, galerinha, ó, eu vou fritar uns ovos pra comer, galera. Ó, o disquinho já tá bom de novo, ó. Vai ficando douradinho, galera. Aí agora, galera, eu vou fritar uns ovos aqui, ó. Ó, tá bom. Pra mim fazer o lanche, galera. Daqui a pouquinho eu mostro pra vocês aí. Aí, galera, pra ficar mais gostoso, ó, tô fritando aqui um baconzinho também. Coloca mais uma fatiazinha de bacon, ó. Bacon aqui, galera. Fritar aqui o bacon, ó. Tá aqui, ó. Pra fazer nosso lanche, colocar muito não pra não ficar gordo, né? Já tô fazendo um lanche light. Tacar a gordura, né? Isso aqui é gordo, o bacon é gordo, galera. Aí vou fritar esse baconzinho aqui, ó. Pra fazer o lanche, galera. Daqui a pouquinho eu vou mostrar pra vocês. Aguardem, tem novidade, galera. O lanche vai ficar bom, hein? Reforçado, pra acabar macho. Vamos montar agora, galera, o nosso café. Café da manhã reforçado, ó, galera, ó. Aqui, ó. Vou colocar agora o ovo, galera. Eu fritei. Ó, galera, o ovo tá escuro assim, é que eu fritei o bacon pra depois fritar o ovo, galera. Ó. O baconzinho aqui, ó. Bom demais, galera. Se nunca comeu isso aqui, eu recomendo pra vocês. Ó. Mas agora, sabe o que eu vou colocar aqui, galera? Uma maionesezinha, ó. Ó, galera, ó. Brasileiro, ó. Agora, a outra parte, galera, ó. Vou pegar aqui pra mostrar pra vocês, galera, ó. Ó. Vai aqui dentro, ó. Ó. Isso aqui tem que comer. Será que dá pra dobrar assim? Vou dobrar aqui no meio, galera, ó. Não dá, não. Não acho mesmo. Fala aí, galera. O que vocês acham do meu café da manhã, galera? É reforçado ou não é? Coloca uma maionezinha aqui, galera. Pronto. Um café da manhã desse aqui, galera. Há 15 dias sem comer agora. Deixa aí no comentário, galera. Tá aprovado ou não tá meu café da manhã?